A Copa do Mundo entra em sua fase final e o envolvimento de parte dos brasileiros é notório. Por isso, a Boc News TV foi às ruas perguntar à população se eles acreditam que o evento está trazendo benefícios ao Brasil. Então, na verdade, eu acredito que essa Copa, ela até está trazendo alguns benefícios aqui para a gente, talvez principalmente no turismo, mas na verdade, eu acho que acaba sendo muito ruim para todo mundo, é muito dinheiro público gasto. Eu acho que na verdade, no fundo mesmo, é uma roubalheira geral. Eu acho que sim, de um modo geral tá. Tanto financeiro como turismo, né? Dinheiro. Vai ter muitos conhecimentos, abranger muitas áreas, eu acredito que sim. Nenhum. Falta saúde, falta escola, falta. Não sei que benefício está trazendo. O povo, claro, o povo adora o futebol, mas benefício mesmo, nenhum. E os estádios lá na Amazônia, depois vão ser feitos o quê? Vão ficar jogados, mas Deus dará. Eu acredito que não, a não ser em relação a turismo, que eu acho que o povo está sendo receptivo e eles estão gostando disso. O Brasil, eu não sei, né? O comércio está dando para mim porque eu estou sobrevivendo disso, né?